começar agora o torneio, hein, pessoal? Vai acompanhando até o final, estamos juntos. Da Lagoa tá aqui, hein? A super barca do Pirata do Caribe. Acompanha aí, pessoal, até o final. Tamo junto. Vou continuar aqui filmando aqui pra vocês, hein? Super barca do Pirata do Caribe aqui na Lagoa. Parque da Lagoa em João Pessoa, Paraíba. Parque da Lagoa, pessoal. É, meus amigos, tô aqui na barca, né? Tive que pausar aqui o som, né? Por causa dos direitos autorais. Mas vai acompanhando aí que nesse vídeo de hoje tem muitas coisas a ser mostrado, hein? Tô aqui na super barca, né? Super barca do Pirata dos Caribes, aqui na Lagoa, no Parque da Lagoa, né? Hoje tá bem legal, hein, rapaziada? Vai acompanhando até o final, né? Quem não for inscrito no canal, se inscreve no canal e deixa o like, tamo junto. Um pouco movimentado, né, por causa do horário, mas acredito que lá para as 7 horas, 8 horas, hein? Já começa. Já começa o corre-corre. Vou tentar aqui, pessoal, filmar aqui para vocês pegar aqui algumas imagens aqui, né? Do pessoal correndo com medo da monga, hein? Se eu conseguir aqui, consegui pegar, hein? Vai ser bom demais, hein? E vale a brincadeira, hein, pessoal? Se não for inscrito no canal aí, inscreve no canal aí. Deixa o like, tamo junto. Vai começar, hein? Ah,
aqui está, senhoras e senhores, esta linda jovem, dona de uma transformação misteriosa pelo poder da metamorfose. Monga, por gentileza, cumprimente essas pessoas que estão formando esta linda plateia. Monga leva seus pensamentos ao cemitério dos mortos. Monga, diga você mesma, eu posso, eu quero me transformar em monstro. Notem, senhoras e senhores, a linda jovem começa a ficar pálida. Começa a entrar em outra vida. Perde totalmente seus sentidos normais. Eu te buscarei a tua alma. Seu olhar começa a ficar esbugalhado. Seus braços se enchem de pelos horríveis. E em pelo, couro, cabelo e carne, a maldição descendo o caixão se apodera de Monga para se transformar nesse verdadeiro monstro. Aí está Monga completamente transformada. Neste momento, senhoras e senhores, eu coloco minha vida e a vida de vocês em total perigo. Em nome de Santo Caixão, em nome de uma sepultura abandonada, desperta-te, monstro, mas com calma. É na vida do outro lado. Tentando arrebentar a grade, mas não consegue. Não, não, não faça isso. Não, Monga. Está havendo uma tentativa de fuga. Será que alguém vai correr aí, pessoal? Será que vai, alguém vai correr com medo? Não, graças ao teto caixão, Monga começa a voltar ao seu estado normal. Monga começa a ser aquela linda jovem de antes. Notem que seus pelos vão subindo gradativamente. É, pessoal, não correu ninguém, hein? Tá pensando aqui que ia correr alguém, mas ninguém correu não, hein? Suas pelos horríveis vão diminuindo aos poucos. E a Sandra, e agora vai dar início a mais um incrível e fantástico. É isso aí, pessoal. Vou filmando aqui pra vocês aqui, né? Se não for inscrito no canal aí, se acompanha aí, se inscreve no canal, tamo junto. Você tem coragem? Mais coisa pra vocês aqui, pessoal. Acompanha até o final. O avião hoje tá no fluxo, hein, pessoal? Tá levantando voo bem alto, hein? Olha os voos. Só voo alto, hein? Thank you.
isso aí, pessoal. Quem não for inscrito no canal, inscreve no canal e deixa o like. Ativa o sininho aí para todo o vídeo que eu postar, você receber de primeira mão. Tamo junto. É isso aí. Planet Dance, pessoal. Planet Dance. Isso aqui, pessoal, é bem legal, hein? Gira, gira muito, hein? Não for acostumado a ficar tonto, hein? Com esse girado, não é nem melhor ir, hein? Começar agora, hein, pessoal? Começar agora, Pirineiro, né? Vai estar só os gritos, hein? Tá no começo. Vamos ver na hora que virar. Vai acompanhando aí, pessoal, até o final aí. Se não for inscrito no canal, deixa o like aí, se inscreve aí, né? Tamo junto. Parou no ar. Eita, olha aí. A descida. Eita. Acaba tiver jantado essa hora, o caba joga pra fora, hein? Vai vendo, hein, pessoal. É isso aí, vai olhando aí, hein?
É, pessoal, acabou, hein? O pessoal vai sair de nenhum, né? Carrinho aqui para vocês, pessoal. É isso aí, pessoal. Eu fico aqui, pessoal, por mais um vídeo aqui no canal Navegando por João Pessoa. Quem gostou, se inscreve no canal, deixa o like aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo e tchau.